Olá, eu sou Marcelo Lombardo, sou CEO e fundador da OMI. É um prazer poder estar hoje aqui para vocês falando um pouquinho do que a gente está fazendo em termos de Open Banking e de serviços financeiros. Mas para eu começar, deixa eu te explicar um pouquinho sobre quem somos nós e qual é o nosso propósito. Eu tenho certeza que você já ouviu por aí dizer que o problema da empresa brasileira, principalmente da pequena, é que 25% delas fecha as portas nos primeiros 2 anos, que o índice de mortalidade de empresas no Brasil é muito alto e que menos de 50% chega aos 5 anos, né? Então, para começar, isso não é bem assim. Não que o dado não seja verdade, mas esse não é o nosso problema. Inclusive, se você for no site do Small Business Advocacy, que é como se fosse o Sebrae norte-americano, você vai descobrir que nos Estados Unidos, 30% das empresas fecham as portas nos primeiros 2 anos de atividade e só 49% das empresas americanas chega a 5 anos de idade. Então, se nos Estados Unidos fecha até mais empresas no começo do que aqui, qual afinal é o grande problema das empresas brasileiras, principalmente das pequenas? O problema é que elas crescem muito pouco, elas param de crescer muito rápido e uma parcela muito, muito ínfima dos negócios que começam se tornam empresas de médio ou grande porte. Então, esse é o nosso principal problema e se a gente mudar essa realidade, eu tenho certeza que nós juntos transformamos esse país em primeiro mundo muito, muito rápido. Deixa eu abrir então a minha apresentação para falar um pouquinho para vocês sobre isso. Vamos lá. Como eu disse, gente, se a gente pegar a média de faturamento de uma PME no Brasil, nós vamos encontrar aqui ridículos 37 mil dólares por ano, isso daqui falando ainda antes de pandemia, tá? Enquanto nos Estados Unidos, a mesma média é de 182 mil dólares, é praticamente de 5x o gap de eficiência que nós temos entre aqui e lá. E o que que causa esse grande gap? Porque esse sim é o problema que nós temos que atacar para crescer o país, para crescer a economia e para crescer as empresas. São três problemas principais. Primeiro, o nosso ambiente é extremamente complexo. Nós estamos num lugar que é, de longe, o país mais complicado do mundo para você transacionar, não apenas por causa das legislações, mas essas legislações elas trazem mudanças para a forma como os pagamentos e os negócios acontecem, tá? A segunda coisa é que o empreendedor brasileiro ele sabe muito pouco sobre gestão, ele não tem uma educação empreendedora adequada e depois falta acesso a serviços financeiros e quando tem, principalmente a pequena empresa, paga tarifas altíssimas e é exposta a uma burocracia praticamente insana. E a nossa plataforma nasceu para endereçar exatamente isso. Então, OMI é composto por um ERP na nuvem que encapsula toda a complexidade do ambiente de negócios do Brasil, ainda traz educação empreendedora, a gente ensina gestão, ensina vendas, ensina marketing, ensina, não é só ensinar a usar o sistema, tá? É real educação ao empreendedor e nós também trazemos na mesma plataforma serviços financeiros embutidos dentro do software de gestão. Nós temos um software de gestão que faz praticamente tudo que uma empresa precisa para o seu dia a dia, toda a parte de finanças, contas a pagar, a receber, fluxo de caixa, parte bancária, vamos falar bastante disso já já, toda a parte de estoques, produção, compras, emissão de notas de produto e notas de serviço para 100% dos municípios brasileiros. É o único software que atende 100% dos municípios brasileiros e totalmente na nuvem. E, por fim, o painel do contador, onde a gente integra toda a informação financeira e fiscal em tempo real com a sua contabilidade. Além disso, OMI tem uma rede de parceiros na nossa loja de aplicativos que fornece soluções específicas para verticais. Então, se você é um bar, um restaurante, uma loja, um hotel, uma transportadora, uma clínica médica, nós temos soluções específicas que se plugam na plataforma OMI, que é totalmente
horizontal, e com isso a gente chega numa oferta para qualquer tamanho de negócio. Nós temos o Homefit, que é 100% gratuito para empresas pequenas que faturam até 180 mil anos, inclusive MEI. Não existem limites de usuários, limite de quantidade de notas, limite de quantidade de boletos, e o Homem, o produto full, que ele é precificado de acordo com o tamanho da empresa, com o porte, e como sempre, não tem limite de usuários, não tem limite de emissão de notas, limite de boleto, limite de acesso ao suporte, não tem chatbot no suporte técnico. Então, é um produto feito para a realidade dos negócios brasileiros, um produto 100% feito no Brasil. Eu queria falar sobre aquelas três iniciativas, né, que eu falei: tem o software de gestão, a educação, mas também serviços financeiros. Pulando um pouquinho para a educação, a Home Academy, que é o nosso braço educacional, está 100% gratuito durante a pandemia. E eu costumo dizer que a Home Academy é a educação que o empreendedor precisa para ter sucesso com uma experiência Netflix. Então, são cursos muito bem produzidos que vão ensinar vendas, marketing, planejamento empresarial, gestão, falar em público, basicamente tudo que você precisa para o seu sucesso. E aproveita que agora está gratuito. Nós já cadastramos mais de 10 mil alunos que já participaram dos nossos cursos durante essa pandemia. Aproveita e segue lá. E o software também é uma ferramenta educacional, porque o Homem é o primeiro ERP no mercado que tem um modelo orientado a processos. Então, cada cartãozinho desses que você está vendo aqui, cada cartãozinho desse, você move de uma coluna para outra. Ele, por exemplo, aprova um pedido, habilita para faturar, já faz o faturamento, comunica com o Cefaz, emite a nota, gera o boleto, tudo de arrastar um cartãozinho. Então, o empresário, ele começa a organizar a empresa dele baseado nos processos que ele aprende dentro do próprio software. Então, o software ensina os modelos de gestão mais básicos para as empresas, e isso torna a adoção muito, muito simplificada, e também ajuda o empreendedor a organizar as equipes de trabalho dele, tá bom? Uma outra coisa muito interessante sobre o nosso modelo é que ele é baseado num ecossistema. Nós trabalhamos e temos um modelo de distribuição a partir de parcerias com escritórios de contabilidade. Por que isso daqui? Porque nós temos aproximadamente 70 mil escritórios contábeis em todo o Brasil, e toda empresa brasileira, por força de legislação, tem que ter um contador. Como todas as pequenas e médias empresas normalmente usam contabilidade externa, a gente já favorece tendo integração com todos os softwares usados pelos contadores, e nós também temos o OneFlow, que é a nossa plataforma contábil e fiscal na nuvem. Vamos lá, então? Vamos falar alguns números sobre esse ecossistema. Os nossos clientes somados, eles emitem ao mês mais de 7 bilhões de reais em notas fiscais eletrônicas. Aqui, juntando nota de produto, de serviço, cupom, temos a qualquer momento do dia mais de 90 mil usuários conectados, 15 mil escritórios de contabilidade parceiros em todo o país, 99% de aprovação do nosso suporte, que é bizarro, é o melhor nível de satisfação de um ERP no mundo. E nós temos parcerias com mais de 20 provedores de solução que colocam 40 aplicativos verticais na nossa loja de aplicativos. Nossos clientes se distribuem por mais de 800 quinais, ou seja, totalmente horizontalizado, e é atendido por mais de 80 unidades franqueadas em todo o Brasil. Ou seja, o Homem já é a maior rede de franquias de software da América Latina. E vamos finalmente entrar nessa junção de ERP com serviços financeiros, porque essa é a nossa visão, que cada vez mais educação, software e serviços financeiros, eles vão ser uma coisa só. Então, finalmente, agora estamos trazendo ERP e serviços financeiros. E existem dois grandes experimentos que nós fizemos dentro da nossa plataforma que materializam esse conceito. O primeiro deles é relativo a crédito. Então, há mais de 3 anos, nós já oferecemos crédito para os nossos clientes dentro da plataforma Homem.
E isso nós fazemos inicialmente através de antecipação de recebíveis. Essa é a nossa primeira experiência. Como que funciona? Você faz um opt-in, falando que você quer antecipar seus recebíveis. A partir daí, os robôs já fazem toda uma análise da sua carteira de recebíveis, atribuindo preço a cada recebível. Você escolhe os títulos que você quer antecipar, você assina digitalmente e no mesmo dia o dinheiro está na sua conta. Se não for a primeira transação, às vezes é questão de minutos para o dinheiro estar na sua conta. Vamos dar uma olhadinha nisso daí na prática. Eu vou tocar um filminho aqui que vai mostrar como, na prática, isso daí acontece. Então, aqui na tela do homem, você entra, vai no menu, fala que você quer fazer antecipação de recebíveis. Escolhe os títulos que você quer receber, você vê como está o seu fluxo de caixa, né, que é a linha laranja, você vê como vai ficar na linha verde, e você aperta esse botão aqui e em algumas horas o dinheiro já está na sua conta. Então, aqui já fica evidente, eu acho que a nossa premissa número um na integração entre serviços financeiros e software de gestão, que é a experiência do cliente. A gente quer dar uma experiência extraordinária para esse cliente, onde você praticamente não consegue ter a distinção aqui do que é o software de gestão, do que é a financeira, do que é a entidade que está fazendo o crédito, tá bom? O nosso segundo experimento e de extrema importância é a conta digital OmniCash. E eu sei exatamente o que você está pensando nesse momento. O mundo não precisa de mais uma conta digital, mas eu garanto, essa daqui é diferente. Por quê? Porque nesse caso, a conta digital e o software, eles são uma coisa só. O banco é o software e o software é o banco. Esse conceito, ele é bem mais profundo. Eu quero dizer que você não tem mais alt-tab, você não tem um home banking, um internet banking e o software. O software é o front-end do banco. Então, isso é muito mais do que robotização, isso é muito mais do que simples integração por API. Isso é um conceito novo. E nós lançamos esse conceito em agosto de 2019. Essa conta corrente já foi disponibilizada inicialmente com a emissão de boletos e com um custo muito bom, tá? R$ 1,89 por boleto, independente do volume, independente se você emite 2, 3 boletos por mês, ou você emite 5 mil boletos por mês, o valor é R$ 1,89 apenas. Você tem toda uma praticidade no processo, porque não tem sobe e desce de arquivo QNAB, elimina a necessidade de conciliação bancária, porque em tempo real, se um cliente pagou, você já sabe dentro do software que está pago, tá? E ainda nós temos um antifraude embutido, porque hoje está muito em moda os boletos serem fraudados. Então, os boletos podem criptografados por e-mail do cliente e ele abre com uma senha que você combinou junto com ele. Eu não posso estressar o suficiente o quanto esse conceito é diferente. É muito além de mera robotização e integração por APIs, porque robotização não tem o finesse para atender os nuances de uma jornada extraordinária para o cliente. E essa jornada já começa lá na abertura da conta. A gente abre a conta em poucos minutos, porque a gente usa todos os dados que já existem no RP. Lembra? Esse cliente, ele emite nota fiscal pelo software de gestão. A gente usa toda essa base de conhecimento para fazer o KYC, já fazer a abertura da conta. Então, ela acontece na primeira versão dela já em pouquíssimos minutos e todo o processo se dá por dentro do sistema. Você, em poucos minutos, já pode estar habilitado a emitir os boletos. Esses boletos são registrados na CIP instantaneamente, isso aqui é em tempo real e, como eu disse, o cliente pagou, você já sabe na hora, dentro do software que está pago, você faz transferências para fazer o cash out e toda a conciliação ela é automática, você não tem que fazer na mão. Por quê? Porque o extrato que você está vendo ali na tela do software é o extrato do banco. Sacou esse conceito de que o software é o banco e o banco é o software?
E nós agora estamos dando um próximo passo para colocar novas coisas nessa conta corrente que já estão entrando em beta agora, onde, primeiro, continua um processo de abertura de conta 100% digital. Nós estamos permitindo já cash-in por outros meios, assim como não só como boletos, mas você também pode fazer cash-in por TED ou DOC, ou seja, receber transferências. Isso quer dizer que nessa segunda fase você passa a ter um número de banco, um número de conta e um número de agência, que você pode receber transferências de qualquer banco. Você pode fazer pagamento de contas e tributos, seja avulso ou in loco, e existe um token de validação com o celular habilitado do dono dessa conta, ou do responsável legal, ou dos responsáveis legais por essa conta. E você também vai receber um cartão que funciona nas funções débito e crédito PJ, para você parar de misturar a conta pessoal com a conta da empresa, né? Porque tem muita coisa que você tem que pagar por cartão, principalmente serviços na internet de fora do país, e normalmente o empresário tem que recorrer ao cartão pessoal. Então, esse é outro problema que a gente começa a resolver aqui, e sempre com a conciliação bancária executada em tempo real. Eu trouxe aqui alguns vídeos que mostram esse processo de cash-in. Então, nesse primeiro vídeo, eu vou mostrar via TED, fazendo uma TED de um banco qualquer, um banco comum para a conta OmniCash. Olha só, eu já estou lá no aplicativo do banco, né? Vou escolher um banco, eu escolho o 630, que é o Smart Bank, que é o nosso parceiro provedor da conta, porque é quem detém a licença bancária que nós operamos. Estou dando a agência e conta que você recebe quando faz a abertura da conta OmniCash. Vamos lá, vamos transferir 50 pratas. Transferir, confirmar. Ok, está validado, foi feita a transferência. Aqui você pode ver o recibo da transferência no banco de origem. E agora vamos entrar no software de gestão, no RP. Vamos lá no módulo de finanças, olhar a conta corrente, vamos olhar a conta OmniCash e já tem instantaneamente a entrada do valor. Você já vê essa transferência, da onde ela veio, lindinha e já conciliada. Bacana, né? Agora vamos ver via boleto, um cash-in via boleto. Aqui nós vamos lançar um contas a pagar, aliás, desculpa, um contas a receber, onde nós vamos emitir um boleto contra um cliente. Vamos pôr uma data de emissão, vencimento, um valor para esse boleto. Vamos falar aqui sobre agora a geração, ó, já foi gerado o boleto bancário. Você viu que são pouquíssimos cliques para lançar um contas a receber e gerar um boleto bancário. Foi gerado e enviado por e-mail. Agora eu vou entrar numa conta de um banco, lançar o código de barras para pagar esse boleto que acabou de ser emitido pela conta OmniCash. Isso aqui podia ser qualquer banco. Olha que interessante. Deixa eu dar um pause aqui nesse vídeo. Que interessante. Já o boleto é identificado com o nome da sua empresa, não com o nome do gateway de pagamento. Então aqui não entra como o cedente desse boleto sendo a conta OmniCash. Não, entra com a empresa que utiliza a conta OmniCash. Por quê? Porque nós estamos realmente dentro da CIP, podemos ir lá e ver que esse boleto, que acabou de ser pago pelo outro banco, já está aqui conciliado, já está baixado dentro do software. O crédito cai em D+1, mas isso já rolou entre, passando através do sistema bancário imediatamente.
Vamos agora ver outras formas de cash out. Primeiro, via TED. Então, vou fazer um pagamento, vou lançar um contas a pagar aqui e vou fazer o pagamento de um fornecedor via TED. Escolhi aqui o fornecedor, uma data de vencimento, um valor para isso daí. A gente escolhe como a gente paga esse fornecedor. Aqui a gente falou que é crédito em conta corrente. Já estão aqui os dados bancários, já estavam no cadastro do fornecedor. Legal, R$ 10, está tudo certo. Clica aqui, vamos transferir. Você vai receber o token no seu aplicativo do celular. Digita esse token aqui. Eu estou mostrando um pagamento individual, mas existem também os pagamentos em lote ou os TEDs em lote, tá? Você pode fazer vários de uma vez. Pronto, está aqui já o comprovante dessa TED. Vamos entrar lá no nosso banco e a gente vê que acabou de cair essa TED que acabamos de fazer de dentro do software de gestão. Sacou? Sua empresa faz uma transferência, você não tem que dar alt tab, ir no internet banking, redigitar os dados ou subir um arquivo QNAB de pagamentos. E o próximo que eu vou mostrar é um pagamento de um boleto. Aqui tem uma característica muito legal no Omni. Ele é o único software de gestão também do Brasil que está integrado com 100% das concessionárias de serviço público. Então, aqui eu estou usando nesse exemplo um boleto emitido pela empresa A que usa o Omni, sendo pago pela empresa B que também utiliza o Omni. Vamos lá, explicar como vai ser pago. Pagamento por boleto. Esse mecanismo que eu falei de buscar a integração com todas as concessionárias, quer dizer que a energia elétrica, a água, a luz, internet, TV a cabo, tudo vai sendo buscado automaticamente na concessionária, vai sendo lançado no sistema provisionado e com poucos cliques aqui você já conseguiria, que ele já vem com código de barras, processar esse pagamento. Tá aqui, foi feito, pronto, o pagamento, como anexo já está o comprovante do pagamento desse boleto. Agora nós estamos entrando na outra empresa que gerou esse boleto e a gente vê que ele já está liquidado. Bacana, né? É isso aí, gente. Banco e software de gestão são a mesma coisa. E a nossa visão do futuro dos serviços financeiros dentro da plataforma de gestão é essa daí. É o fim do alt tab. Software de gestão e internet banking são absolutamente a mesma coisa. Nós vamos cada vez mais, independente da nossa própria conta Omnicash, dar a maior interoperabilidade possível do Omni com outros bancos via API e via as APIs de Open Banking, quando as oficiais, quando elas existirem. Nós também temos no nosso roadmap uma suite completa de crédito para as pequenas e médias empresas, não só antecipação recebível, de recebíveis, mas também crédito clean, todas as formas tradicionais de crédito, tá? E também algumas não tão tradicionais que nós vamos lançar em breve. E vamos, por fim, também adicionar meios de pagamento. Então, provedores de pagamento presenciais e não presenciais vão estar aqui dentro da plataforma. Ah, isso quer dizer que você vai poder ter a sua maquininha presencial integrada, 100% integrada ao software, é exatamente isso, e também aceitar pagamentos não presenciais
utilizando o software de gestão, seja no B2B ou seja no B2C ou no e-commerce. E com isso, Omi atinge essa visão que a gente quer de one-stop shop, onde o software de gestão, o software do contador, serviços financeiros, educação empreendedora e terceiros que são especialistas em diversas verticais estão finalmente unidos dentro de uma mesma plataforma. Muito obrigado, foi um prazer imenso poder estar aqui com vocês hoje. Valeu, gente. Quando começa o futuro? Quando a sua empresa pode realmente dizer que não vive no passado? O cliente do presente já vive no futuro. E para estar no futuro, é preciso antecipar, colocar o seu negócio à frente do tempo. Isso significa muito mais do que saber o que há de novo e quais são as tendências. Significa fazer o novo e ser tendência. Com as ferramentas e parceiros certos, é possível viver essa transformação de perto. O futuro também é para você. E a Grid está aqui para isso. Uma plataforma completa de soluções tecnológicas prontas para uso, para você acelerar o seu negócio, criar novas oportunidades, descobrir soluções, abrir portas, desafiar o status quo. Para andar na velocidade do futuro, só existe um caminho: a inovação. Grid 1.0. Seja inovação, viva o novo.